Atenção, está iniciada a reunião abissal. Bom dia pra todo mundo. Bom dia. E o primeiro tópico do dia é... Que caralhos é aquele latão que apareceu do lado do Titanic? Eu diria que isso daí é tramoia de humano. É muito cara deles descer um negócio desse até aqui embaixo. Meu irmão, os humanos nem conseguiram fazer o navio de Rayton. Vai conseguir fazer um negócio que desce até aqui embaixo. É, eu concordo. E da próxima vez, levanta a barbatana pra falar aí, ô peixe-vaca. Ah, vaca é tua mãe. Poxa, mas não é teu nome, peixe-vaca? E aliás, isso aqui não é uma reunião abissal? Não era nem pra tu tá aqui no fundo, rapaz. Ah, abissal é a cabeça do meu pai. É, parou, é ignorância, tem isso. Olha, de qualquer jeito a gente vai ter que... Ô, Jorginho, mira essa luz direita aí, pô! Meu Poseidon, viu? Ó, de qualquer jeito a gente vai ter que ver o que vai fazer com esse negócio aí. A gente pode comer todos os humanos dentro. Sai de perto desse negócio aí, pô! Já falei que não tem como ser os humanos, seria burrice demais! Eu sinto cheiro de burrice e de sangue. O que o Dumbo falou aí? Ah, ele disse que ouviu batidas lá de dentro. Ah, mas nem fudendo. Cutuca ele aí, rapá. Ai, vocês estão pondo muita pressão sobre mim. Pensasse nisso antes de descer até aqui embaixo. Tá bom. Pronto, nada. Mas pelo amor, Batman é forte. Ai, tá. Lá vai. E o próximo tópico do dia é: os peixes são amigos ou comida?